Os quase 8 meses de preparação para atingir objetivos importantes. Levar ao ambiente de trabalho os valores do esporte, como espírito de equipe, motivação, disciplina, agilidade e integração. E contribuir para a qualidade de vida do trabalhador dentro e fora do ambiente organizacional. Esta foi a 22ª etapa estadual dos Jogos do SESI, realizada em Londrina. Participaram 125 indústrias de pequeno, médio e grande porte de todo o estado, competindo em 14 modalidades. Trabalhadores, atletas de todos os setores das empresas, incluindo a diretoria. É muito esforço, porém, assim, ver os atletas satisfeitos com os locais de prova, com o que foi oferecido para eles, é muito bom, é gratificante. Nas etapas municipais e regionais, são mais de 12 mil atletas, dos quais 1.300 se classificaram para a etapa estadual. Os campeões desta fase representam o Paraná na etapa sul-brasileira. Todos os anos a gente participa, né? Já fomos para sul-brasileiro, brasileiro. Eu adoro jogar Jogos do SESI. Desde 2003 eu participo dos Jogos do SESI. Para mim é muito emocionante porque eu, dentro dos Jogos do SESI, conheci coisas que eu não imaginava. Tipo, nós somos campeões municipais em Londrina pelo atletismo. Nós já fomos para 2 sul-brasileiros, fomos campeões sul-brasileiros, já fomos para 1 brasileiro em Recife, em 2004, e fomos vice-campeões, perdemos a chance de ir para a Itália, tudo pelo SESI e graças à empresa que eu trabalho. A abertura oficial foi uma festa. Trabalhadores de diferentes cidades puderam se conhecer e aproveitar o clima de descontração para trocar experiências e expectativas para o evento. Quando você une para fazer um time de futebol, seja lá a prática que for, isso já exige uma integração entre a equipe. Né? A equipe tem, um tem que ajudar o outro, né? Que é o que acontece na empresa. Né? Na empresa ela tem que ser, tem que ter uma equipe que um ajude, um colabore com o outro. Esse espírito de equipe eu acredito que vai melhorar a atividade do funcionário dentro da empresa e consequentemente a empresa vai ganhar com isso, né? Esses jogos, eles demonstram como é que as indústrias podem participar ativamente do desenvolvimento dos seus colaboradores. Os colaboradores das indústrias que vêm para os jogos defender a sua respectiva indústria, é natural que ele se vincule mais a ela, que ele desenvolva um nível de identificação maior com essa empresa. E isso é um ganho muito interessante de relacionamento. Os jogos consolidam a cada ano a parceria entre o SESI e as empresas brasileiras, confirmando sua importância para o meio empresarial. Além disso, proporcionam o desenvolvimento de competências e habilidades individuais e a vivência do trabalho em equipe como um time. O espírito de equipe, tá? De que trabalhando em equipe sempre a gente chega mais longe. Vence. É uma responsabilidade muito grande. A proximidade que você tem com os atletas do estado todo é muito grande, com as empresas, porque nós estamos dentro da empresa, tratando com o RH da empresa. Então, isso cria um vínculo muito grande e para o SESI isso é muito importante. A questão dos valores do esporte agregado ao trabalho, isso é muito importante no dia a dia do trabalhador. Então, juntando a qualidade de vida, que é a questão do esporte, os seus benefícios e agregando ao seu dia a dia no trabalho, isso vai refletir lá na frente para a empresa. Então é um investimento muito saudável, tanto para a empresa como para o atleta. A empresa, quando investe no atleta, ela ganha alguns benefícios que são muito importantes para o trabalhador. Trabalho em equipe, qualidade de vida, organização, disciplina e, acima de tudo, isso faz com que esse teu trabalhador ele seja muito mais motivado a trabalhar, porque saindo do seu posto de trabalho, ele vai fazer sua prática esportiva e, para outro dia, ele está muito mais animado para fazer, além do trabalho, porque ele sabe que depois ele vai ter um acompanhamento dos profissionais que também essas empresas investem para investir em sua qualidade de vida, que é o grande foco também do nosso projeto. O SESI, mais uma vez, reforça a importância da inclusão social para que todos tenham as mesmas oportunidades e estrutura, não só como profissionais, mas também nas relações interpessoais.
Eu, como inspetor, se tem alguém que é operador, é o respeito mútuo que tem que acontecer, tanto numa pista como numa empresa, né? É um momento de confraternizar, é um momento de, enfim, se divertir. Hoje, todos nós trabalhadores acabamos sofrendo uma pressão, um estresse muito grande. E o momento de você extravasar um pouco é o esporte. Então, não só fisicamente, mas mentalmente você acaba sendo compensado com o esporte. O tênis é um esporte que o jogo só termina no último ponto. Então, isso você acaba levando para o trabalho em que você acredita até o último instante que aquilo que você está desenvolvendo vai dar certo. A persistência. Medalha significa saúde. O esporte é saúde, né? Eu corro desde 76, adoro correr. A minha empresa me patrocina, me dá bastante apoio. Então, por isso que eu estou aqui e pretendo participar ainda há vários anos. Não tem, eu acho, nenhuma outra atividade que a gente consiga fazer dentro da empresa, que a gente consiga trabalhar com o colaborador, com o funcionário, que produza tanta integração, que produza tanta disciplina, que produza tanta responsabilidade no colaborador quanto o esporte. Por meio de momentos inesquecíveis de integração, os colaboradores percebem como são valorizados dentro das organizações em que trabalham, pois são reconhecidos pela participação, superação e, principalmente, por vestir a camisa da empresa. Quem vai ganhar? Fica! Você! Correia! Jogos do SESI. Inesquecível para atletas e empresas.